Eu sempre fazia questão de afirmar não ter religião e que minhas palavras não são ligadas a uma religião. E até que um aluno muito amorosamente me disse: você é religiosa, você está na missão de religar, reconectar. É assim que eu me sinto na sua presença. Então sim, sou religiosa e minha religião é a natureza que me reconecta a cada momento com o ser divino que eu sou.